isso aí, gente. Estamos aqui, TV Cidade, programa Tribuna do Povo. Estamos aqui exatamente na travessia Guarujá-Santos. Eu já filmei algumas vezes para vocês na parte do dia, né? E na parte da noite, acho que vocês não viram ainda. Eu já mostrei aqui os carros enfileirados. O negócio tá meio ruim aí em termos de espera, né? O tempo de espera tá em 120 minutos. No verão que tá chegando agora, nós estamos ainda em outubro, final de outubro. Mas no verão chega a mais de 2 horas, né? Então é isso, estamos na maior travessia do mundo, né? Passando de Guarujá para Santos, Santos-Guarujá, 24 horas, né? Atravessando o Atlântico aqui, chegando em Santos ali, a cidade maravilhosa. Dizem que é o Rio de Janeiro, a cidade maravilhosa, mas Santos é bem bacana, bem linda. Uma cidade que quem vem tomar essa água aqui volta. É uma cidade maravilhosa. E é isso, gente. Vim aqui pro Guarujá passear, tenho muitos amigos aqui, né? E vim curtir um pouquinho aqui a região ali da Praia do Tombo, Astúrias, Pitangueiras. Estamos aqui na área portuária aqui de Santos, né? Agora passando bem no meio. E tá um fluxo aí de 8 balsas atravessando. Até que nesse momento, por ser quase 10 horas da noite, tá andando bem. Fiquei aí talvez uns 20 minutos na fila, ou nem isso, mas de 5h30 a 7h30 realmente o bicho pega, a fila é grande. Vou mostrar mais um pouquinho para vocês aqui a chegada em Santos, né? Chegada em Santos ali, ó, ali a área portuária, o pessoal da pesca, e aqui é um atracador aqui, chegando na ponta da praia, um bairro bem bonito, tradicional em Santos, né? E tá aí, olha, a parte noturna da balsa para vocês, a chegada em Santos, cerca de 80 veículos, tem balsa pequena, tem uma balsa somente para bicicleta também, as motos vêm junto com os carros, tá ali ó, o novo empreendimento de Santos, ali o Blue Bed, né, e aí são shows, recentemente teve o show do Gustavo Lima, Titãs e um monte de outros shows bacanas aqui. Estamos aqui atracando e chegando no bairro da Ponta da Praia em Santos. Vocês vejam que cidade bonita ali, aqui à direita nossa, no sentido você vai para a zona portuária, logo logo já está chegando os cruzeiros, e à esquerda aqui você vai sentido Ponta da Praia Aparecida, Embaré, Boqueirão, Gonzaga. É isso aí, ó, bem legal, chegando aqui, filmando tudo para vocês. Vamos que vamos. Em breve tem mais. Valeu, galera!